Porque aqui é o FashionTV, a gente está no Francesco Smalto, desfile. É, meu nome é David Jensen, sou brasileiro do Rio de Janeiro, tenho 25 anos. E aqui tem uma galera de brasileiro, como sempre. Esse aqui é o Andrezão. Sou André Z, 23 anos da Success. Estou aqui em Paris fazendo esmalto aí, sempre um prazer. Galera toda reunida aí, tem mais um brasileiro aqui na área. Alô, meu nome é Vinícius, sou de São Paulo, tenho 26 anos, minha agência é Ford Models, isso aí. Salut, moi c'est Jérémy Dufour, je viens de Paris et je suis avec Success. Salut FashionTV. Salut FashionTV, moi c'est Julien Kiven, je suis de l'agence Madison et je viens de Shell. Salut FashionTV. Ciao FashionTV. Hello, Fashion TV. I'm Noah Knipe. I'm 25. I'm with New Madison. And this is Men's Fashion Week, Spring Summer 2008. I'm so happy.